Olha, já são 18 horas e 37 minutos e nem uma informação a respeito do caso. A segunda das informações é que essa rebelião aí foi por conta que os presos não estavam aceitando um relacionamento entre o Moxel e o Pezão. Segundo que eles relataram que o Pezão estava tendo um relacionamento com o Moxel e eles não aceitam aí. E começou toda essa confusão. O CTA chegou aqui, ó, como vocês podem observar aqui, familiares de preso aqui, tem uma senhora chorando aqui, porque não tem nenhuma informação ainda a respeito do filho dela que está preso. Tem muita gente aqui, vocês podem observar, entrou agora. A senhora tem parente aqui, não tem? Tenho. Tem, o pai do meu filho tá aqui. E até agora, quais informações? Nenhum tipo de informação, nada. Tá sabendo de nada? De nada. Qual o pavilhão que seu marido tá? É na B1. Na B1, né? Você não tá sabendo de nada? De nada. Estamos até aqui, até essa hora, esperando alguma informação. E você veio pra visita agora? Visita hoje aqui? Não, a minha filha que veio pra visita. Mas no momento que ela esteve aqui, tava tudo calmo? Tava tudo calmo. Mas eu acho que acredito que foi depois da visita. Quando terminou a visita, aí começou. Olha aí a fala dessa senhora aqui. Aqui muita gente não quer falar, tá tenso aqui. Preocupação de mães, irmãs, esposa. Muita gente aqui, ó, a revolta aqui para saber pelo menos uma informação. Até agora nada, já foram várias tentativas de negociações aí. As informações que a gente teve foi essa, que não teria ninguém ferido. Mas agora foi chamado uma equipe do SAMU urgente para cá, já entraram aí. E até agora não, nenhuma informação aqui no presídio de Piratininga respeito dessa rebelião que aconteceu aqui. Nós vamos trazer mais informações ainda durante toda essa noite de domingo aqui no presídio de Piratininga. Olha, já é mais de 8 horas, chegou o grupo GEOP, já um grupo preparado para entrar em rebeliões como essa na nossa capital, São Luís. Ao momento estão se preparando com armas, também coletes também, todo mundo preparado aqui. E a nossa equipe de reportagem registrando tudo aqui, já por mais de 20 horas, todo mundo se preparando, se equipando. Vão entrar no presídio agora, se tiver tudo calmo, é só para normalizar as coisas, mas eles vão entrar no presídio agora. E nós vamos saber realmente o que é que vai acontecer, o que é que está acontecendo lá. Acompanhe todo esse trabalho aí agora. O que você tem a dizer? O que que aconteceu aí? A situação aí? Foi uma rebelião, o início de uma rebelião de um dos pavilhões, né? Mas graças a Deus foi contido, né? Tudo está pacificado. A Polícia Penal assumiu a situação a partir de agora, né? A Polícia Militar está se retraindo, né? Mas graças a Deus saiu tudo bem, né? O que teria motivado, comandante, essa rebelião? Não, a motivação a gente desconhece, né? Agora sabe que eles aproveitaram, né? Foi uma situação de aproveitar uma oportunidade, né? Hoje é um dia de visita, né? É um domingo, né? E eles aproveitaram essa situação mais desguarnecida para tentar fazer esse princípio de rebelião para empreender e fuga. Qual, né, seria o pavilhão? A letra do pavilhão, mas não sei te dizer, mas é o de maior periculosidade. Comandante, quantas pessoas feridas?
Duas pessoas. Quem são eles? Uma pessoa refém? São dois presos, foram feitos de refém, entendeu? São aqui de Bacabal mesmo? São meio de Bacabal. Da onde eles são? Não, não sei te informar de onde eles... Comandante, os presos fizeram algumas exigências? Não, a priori foi um tumulto generalizado, né? Eles que quebraram o pavilhão, né? O pavilhão ficou bem destruído, né? Mas ainda tem condições de abrigá-los, né? O pavilhão vai continuar sendo... vai abrigar esses mesmos presos. Foi utilizado quantas viaturas aqui nessa operação? Amigo, aqui nós foram contabilizados 12 viaturas só da Polícia Militar, né? Além das viaturas da Polícia Penal, né? E da Polícia Civil também estiveram no local. Duas pessoas foram levadas para fazer os procedimentos na delegacia de polícia? Dois foram como testemunha, como feridos, né? Como tentativa de homicídio. Os outros cinco estão sendo como acusados, né? São cinco pessoas acusadas. São cinco acusados. Um total de sete pessoas foram levadas para a delegacia. Isso, isso. O nome deles? Não, o nome eu não vou saber dizer. Mas os ferimentos foram leves? Eles estavam com chucho, né? Ponto, pedaço de ferro, essas coisas, né? Quebraram da própria cama que eles utilizam ali de concreto? Já tinham guardado esses pedaços de ferro dentro da cela. E teve fogo também no local? Não, fogo não, né? Tinha muito colchão, se tivesse tido fogo, eu acho que ia ser uma tragédia, né? A informação que chegou para a nossa equipe de reportagem é que ambos não aceitavam o relacionamento de duas pessoas do mesmo sexo. Essa informação chegou ao seu conhecimento? Chegou até o seu conhecimento? Não, desconheço. Aproveitaram a oportunidade para empreender fuga, tanto é que a cela estava, né, bem destruída, o pavilhão. Essa fuga seria na madrugada ou já hoje à tarde mesmo? Não, já agora. A partir do momento que isso saísse um tumulto de... É um pavilhão com 130 homens. A partir do momento que eles conseguirem sair pro pátio externo, ia ficar muito mais complicado de dar conta, né? Olha aí a fala do comandante da Polícia Militar da cidade de Bacabal, já por volta das 10 horas, onde encerrou tudo. Segundo o comandante, está tudo calmo, não, só teve duas pessoas feridas, cinco pessoas como acusados e duas pessoas como testemunha foram levadas para ser ouvidas na delegacia. Aqui você pode observar ainda a família aqui, o sofrimento dessa família que está aqui, sofrendo aqui pelos seus filhos, pelos seus amigos aqui, muita gente aqui. Agora você ficou mais aliviada, né? Agora eu tô mais tranquila. Tranquila, né? Com certeza. Aí, ó, pessoal, a senhora agora tá mais tranquila agora, não tá? Eu tô, mas não sei se meu filho ainda tá aí dentro, né? Porque eu queria saber se ele tá, Francisco da Chaga, Gomes de Souza. Sou uma mãe, moro na Toca da Raposa, tô muito preocupado. Mas graças a Deus pela notícia que ele falou aí. Eu moro na Toca da Raposa, ali do lado do fórum. São Luís Gonzaga? Não, São Mateus. Eu moro em São Mateus, Toca da Raposa. Eu cheguei aqui em uma base de umas 9 horas da noite, mas a moça aqui é Antônio. Agora já é quase 10 horas. Quase 10 horas, mas eu quero... Ele já tem advogado, já está em boas mãos e eu... Mas alivia... Bom trabalho! E um bom trabalho para vocês. Aliviei mais meu coração, mas só vou aliviar quando eu ver de ser assim. Meu filho, ele está perto de mim, junto comigo, aí eu fico mais satisfeito. Mas enquanto ele estiver aqui, eu ainda não posso ter alegria no meu coração. De jeito nenhum, não adianta eu enganar. Olha aí, ó. Segundo informações, a motivação, o zum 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 que rolou, é porque os presos não aceitavam o relacionamento Pezão e o Mochel. Esses dois, segundo informações, estavam tendo um relacionamento e os presos não aceitavam. E aproveitaram para fazer algumas reivindicações. Segundo informações, a reivindicação, uma delas foi de que estão sendo oprimidos aqui no presídio de Piratininga, estão sendo humilhados aqui no presídio de Piratininga. Foi uma das denúncias que eles fizeram e a nossa equipe de reportagem, já por volta das 10 horas, vai deixando o presídio de Piratininga junto com o nosso cinegrafista Selmo. Desde cedo nós chegamos aqui, desde as 3 horas, dando um total, mostrando, informando a sociedade bacabalense. Repórter Rai Lima, para a TV Mearim.